Tudo bem com vocês? Estamos mais uma vez junto com vocês hoje aqui para nós fecharmos com chave de ouro, vamos fechar o nosso ano, certo? Então 2017 está acabando e vamos começar um novo ano, uma nova jornada e umas novas aventuras. Então hoje com vocês aqui nós vamos trazer a ceia de ano novo, mostrando para vocês hoje mais na íntegra. Infelizmente do Natal nós tivemos alguns problemas técnicos, mas foi para o ar e o vídeo está lá para vocês conferirem. Antes de mais nada, vão deixando aqui embaixo o seu like, tá? Seu joinha aí para a gente, comentando e se inscrevendo. Não esqueça que nesse cantinho aqui, ó, tá o sininho. E hoje, tô aqui junto com a gente, tá a Gisele. Oi, gente! Tá, tá a Gisele aqui para também o nosso vídeo. Se a prima dela deixar ela poder falar alguma coisa, a gente quer ficar mais, né, Bia? Gente, eu agradeço. Então, tá bom. Então, agora nós vamos começar. A primeira coisa que nós vamos começar hoje é pela parte de assados. Nós temos um pernil que nós vamos estar assando, um chester e mais um peru. Já o chester e o peru já estão temperados, tá? Já foram temperados e eles foram feitos. Já temperei, já embalei, porque já vão para o forno já direto. Agora já o pernil também está temperado, mas eu vou mostrar o processo que eu faço de fechamento para poder levar para o forno. O peru, tanto ele como o chester, a maneira que eu tenho para preparar, para que vocês podem preparar também, para ficar delicioso, bem gostoso, saboroso, é vocês pegarem. Eu normalmente costumo, aonde tem aquela capa da pele dele, eu descolo a pele e por baixo eu faço o tempero, com vinagre, com sal, com alho e os temperos secos. Vocês podem procurar aí no nosso canal, tá? No nosso site, né, Mila? Que tem também os temperos secos, vai lá na parte de dicas que tem os temperos secos, tá? Então, hoje nós estamos começando e vamos agora então mostrar para vocês. Nós vamos estar mostrando o pernil para vocês e já vamos estar enviando já para dentro do forno o nosso Chester e o nosso Cidade de Sebastião. Chester e o nosso peru. E hoje, o menu de hoje vai ser nas carnes, vai estar o Chester, peru, pernil e o tender também que nós vamos estar servindo. Tá? O tender hoje será um tender a com o acompanhamento de mexerica, tá bom? E o celular de alguém está falando? E o celular de alguém já está falando aqui, já não é pra ver, né? Mas não, não tem problema, não é meu mesmo, tô... Bom, pessoal, e aí, junto vai estar um arroz que eu vou fazer com cubos de frango, mais uma que vai junto com legumes juntos, e também, lá vai, e vai junto com ele, vai estar, nós vamos estar servindo o prato essencial que não pode estar faltando na sua mesa, na sua ceia. As lentilhas, nós vamos fazer uma lentilha de ano novo, deliciosa, tá? Uma farofa de festa para acompanhar. E hoje nós vamos ter o prazer que a minha esposa está fazendo a nossa, não é você? Vai ter o prazer de mim ver. A prazer da fazenda, ela vai estar fazendo a nossa maionese para estar por na mesa. E essa maionese vocês vão estar vendo no vídeo, a hora que eu vou mostrar a mesa como vai ficar. Tá bom, pessoal? Então, sem mais delonga, vamos, bora pra mesa e trabalhar. Bom, pessoal, tá aí. O que que vocês gostam de fazer na baixada? Ó, então nós vamos pegar o pernil, ó. Esse pernil, ontem eu já passei ele, antes de mais nada, deixei por uma hora, ele foi para o fogo com água e ferver, para ferver bem mesmo ele. Então deixei ele ficar bem fervido, para depois a gente estar levando, trazendo para cá, tá? Então ele vai, quando ele esfriou, daí fiz o tempero, já temperei ele. Depois daqueles temperos, ó, inclusive o caldo que tá nele, nós vamos jogar aqui junto com ele. Vai tudo junto com ele aqui, que é para ele assar, tá? Ele vai assar junto com esse caldo. E agora nós vamos colocar aqui em cima, nós vamos colocar o óleo. Vocês duas vão parar com a bagunça.
certo? Então agora, aí, pessoal, aí, agora nós vamos enrolar aqui com o papel filme. O papel filme, o bom dele é que ele vai cozinhar primeiro, para depois ele assar. Então, agora, esses dois aqui, tanto ele como o chefe, eu digo que já levei para o forno, eles vão ficar aproximadamente umas 7 horas de forno, tá? Entre 6 a 7 horas de forno. Para quem trabalha, levanta lá agora um pouquinho, por favor. É só um minutinho. Então, vamos lá, que eu vou pegar agora o papel alumínio aqui. Vamos utilizar. Vou pegar um pouco de papel alumínio. Então, para quem? Eu, se não bastasse um assistente para fazer apontar meu canal, agora está em duas. Para quem tem forno na sua casa com temperaturas acima de 180, 220 graus, essa temperatura alta, você baseia no seguinte: para ele assar bem, você utilizará uma hora por quilo da carne que você estará assando, tá? Ah, vou cobrir aqui com papel alumínio, vou pôr dos dois lados aqui o papel alumínio para cobrir, vou fechar com papel alumínio e depois nós já vamos pôr no forno e já vai para assar. Então, deixa eu pôr mais um pedaço de papel alumínio, pegar mais um pedaço. Lembrando sempre, pessoal, com parte brilhosa, ó, papel alumínio tem essa parte que é brilhosa e uma parte mais fosca. A parte brilhosa do papel alumínio sempre voltado para a carne e a fosca lá fora. Por quê? Acumular calor. Acumular o calor interno. Então, tá aqui. Pronto. Agora, tá aqui, ó, já tá feito. A encomenda já está pronta, né? Com papel de presente. E agora vamos mandar para o forno. Já vamos pôr no forno e vai estar assando. Então daqui, quando eles já vão deixar ele assando, depois nós vamos estar voltando para mostrar para vocês já os demais pratos. Então, até daqui a pouco, pessoal. Olha, estamos já de volta. Vamos trazer agora a parte que nós vamos continuar para a nossa ceia. Bom, já se passaram aproximadamente 5 horas depois que eu pus as carnes no forno. Já estão com 5 horas, já foram descobertas, já descobri para elas agora se vão estar dourando. Mas agora nós vamos começar a parte dos pratos para a nossa ceia. Tá? A primeira coisa que nós vamos estar fazendo agora, que é em 1, nós vamos estar fazendo as nossas lentilhas, que ela já é um pouquinho mais demorada. Então, para fazer a lentilha, eu vou usar o bacon, um pouco de bacon, também um pouco de calabresas, calabresa e as lentilhas, tá, pessoal? Vamos usar a lentilha, logicamente liberar o sal e pôr um pouquinho de salsinha em cima junto para estar fazendo. Então, agora nós vamos para o fogão e vamos começar a fazer essa parte já das nossas lentilhas. Então, Mila, bora pro fogão! Olha aí, pessoal, estamos aqui já no fogão, colocamos um pouco de óleo, tá? Só um pouco, para começar a dar a fritura dos bacon. Então aqui, ó, eu vou fritar o bacon aqui. Só um pouco, tá vendo? Não vou fritar totalmente o bacon, porque eu vou usar esse restantezinho aqui para nós estar fazendo a nossa farofa, que vai rechear o peru. Então, olha, vamos agora dar uma boa fritada mesmo aqui, ó. Então vamos deixar ela fritar. Vai juntar bastante gordura ainda aqui, vai juntar bem mais gordura. Nessa gordura que nós vamos estar fazendo o restante, que é para fazer a nossa lentilha. Aí, agora vamos pôr um pouquinho também das calabresas, que as calabresas nós vamos usar uma parte aqui e uma parte nós vamos usar na nossa farofa. Então, aqui as calabresas. Vamos
dar uma figurinha na calabresa também. Aí. Aí, agora vamos um pouquinho a coisa de cebola aqui dentro. Aí vamos colocar aqui, vai uma xícara e meia mais ou menos de lentilhas. Eu já deixei ela de molho, elas estavam de molho. Né? Nós vamos colocar aqui dentro, aí. Já podemos colocar as lentilhas. E junto com ela nós vamos colocar a água e um caldo. Na realidade eu não vou colocar um caldo de carne, vou colocar um caldo de bacon. Porque como eu já tenho o bacon aqui, nós vamos colocar o caldo de bacon. Vamos colocar a panela no ar. Isso, essa aqui pra mim. Vou dar uma esfarelada nele aqui primeiro. Aí pode mexer, mexe. Cuidado ali, mexe. Agora vamos pôr a água, cuidado que eu vou pôr a água agora que a água tá bem quente. Tampar e deixar ferver. Cozinhar aqui, tá? Vamos parar? Olha. Agora vamos ver aqui, deixa eu só ver como é que tá o sal. Como aqui a gente vai ter que tomar um pouco também cuidado, tá? Com a questão do sal, como sempre eu falo nos meus vídeos, vocês têm, quem acompanha a gente já está acostumado a ouvir. Por causa do quê? O bacon é salgado, a linguiça já é salgada, então se você, dependendo do que você vai adicionar de sal aqui, vai não ficar muito salgado, senão o prato acaba ficando muito salgado. Deixa eu ver como é que tá de sal. Já pusemos o caldo de carne, o caldo de esse caldo de bacon, que é um caldo de carne, deixa de ser de carne, ele fica um, já é salgado, então para não deixar muito salgado. Pronto, agora vamos fazer aqui o nosso arroz. Arroz de novo, pior. Deixa eu só deixar esquentar um pouquinho a gordura. Agora aí nós vamos fritar, fazer o refogado de cebola e pôr os demais ingredientes. Dá uma refogada aqui na cebola. Aqui a cebola. Eu já deixei uma quantidade boa aqui, que é da cebola, que é para fazer, que vão ser para três pratos, né? Que foi da lentilha. Agora aqui o arroz. E depois nós vamos fazer junto a farofa, nós vamos usar para estar tá acompanhando com o peru. Então, olha, agora vamos colocar aqui também cebola. Agora vamos juntar aqui um pouquinho do presunto cortado em cubinhos. Deixa eu pegar o presunto cortado em cubos. E junto aqui vamos colocar o frango, todo o frango aqui dentro. Olha, cortado em cubos gigantes, tá? Vamos colocar aqui dentro.
Agora aqui vamos colocar o arroz. Se vocês soubessem o que está acontecendo por trás das câmeras, vocês iam dar risada. Agora colocamos todos os arroz aqui dentro. Vamos misturar o arroz, ainda frio. Aí nós vamos colocar a água. Vai um caldo de legumes aqui dentro. E junto depois nós vamos colocar uma seleta de legumes para fazer junto com o arroz. Agora vamos adicionar a nossa água. O arroz, nossa lentilha já está praticamente pronta. E daí nós vamos agora voltar para a mesa, onde nós vamos ensinar vocês a como montar o tender para vocês. Mas antes ainda vamos agora terminar aqui colocando o restante. A nossa seleta de legumes, tá? Vamos misturar. Misturamos bem. Vai ficar um arroz bem enriquecido, bem gostoso. Nós vamos fazer. E agora aqui, vou adicionar um caldo de legumes. Aí você esfarela, esfarela bem, vamos esfarelar bem, e pronto. Aí. Tá filmando? Ganhei! Esse barulho aí que vocês estão ouvindo é meu filho, tá? Que tá na ilusão aí do da Mega da Virada. Mas tudo bem. Não tem nada, não é mentira, você não vai me assaltar. Agora vamos adicionar um pouquinho do sal para aqui agregar o sal. Ganhei! Ganhei um bando de ilusão. Meu chefe, que é o chefe, não ganha. Vai ganhar o quê? Mas o gostoso é participar. Aí, ó. Aí. Agora deixa eu tentar ver como é que tá o sal. Tá bom. Pronto. Agora nós vamos tampar aqui e deixar aqui. Agora vamos para a mesa, pessoal, e vamos dar continuidade na nossa, no nosso prato. Bora começar. Aí, aqui nós temos os tender, o tender bolinha e o outro tender, esse aqui já é um outro tipo, que ele é mais partido com o pernilzinho do porco. Esse aqui já é mais aquele, o que a gente diria, o presunto, né? O rei do presunto. Agora, pessoal, nós vamos usar aqui, ó, os cravos, e os cravos nós vamos colocar. Olha aqui como vocês fazem o cravo, tá? Aqui. Vamos espetar ele na carne e vamos colocar ele a maior quantidade que puder de cravo. Precisa também encher muito não, viu? É só colocar os cravinhos para espetando mesmo.
Joia. Fica meio de lado, Miriam, que você tá na frente da câmera. Vem assim, isso. Vai, vem pra cá, gente. Fica aqui. A Gisele também tá ajudando, tá todo mundo aqui trabalhando. Estão formando uma equipe aqui. Por que ele tem... Por causa que ele aqui em cima, ele tem como um espinho. Tira ele fora daí, põe na mão e vai fazendo o que eu tô fazendo aqui, ó. Não, já dói assim, faz isso na mão. Na mão não dói nada. Ai. Aí. Depois que terminar aqui, que a gente acabar de espetar todos eles aqui, eu mostro pra vocês como é que fica um espetado. Aí, já tá aqui, ó. Ele fica, tá vendo? Ele fica bem, tá, com bastante coisa. Ah, agora nós vamos fazer o quê? Vamos colocar o mel sobre ele, tá vendo? Derrama-se o mel sobre ele. Um pouco do mel nesse. Na realidade ele não vai ficar doce, tá? Não fica doce. O mel aí é só para dar sabor. Vai dar um sabor diferente da carne. Agora vamos pegar aqui. Não vai sal, não vai nada, é só isso. É só o azeite, o óleo e o mel, tá? Agora, vendo que eu já juntei na forma, mesmo na forma de alumínio, já juntei com papel alumínio. E agora nós vamos, mesma coisa, cobrir ele com outro papel alumínio. E vamos levar para assar. E vai assar no forno e já vai... Porque isso daqui já é semi-pronto, então nós vamos já só passar. Aí a hora que ele estiver assado, nós vamos trazer o salmão para você. Agora eu estou com a outra assistente, estou com a Camila aqui, me ajudando aqui, tá bom? Então, daqui a pouco nós voltamos já para fazer a nossa farofa. Aí, estamos aqui de novo no fogão. Agora vamos para a farofa. Para a farofa é bem simples. Vocês acho que já viram, quem assistiu um outro vídeo meu. Se não assistiu, é só assistir lá o vídeo de Natal. Vocês vão ter a farofa lá. Ah, muito legal. Obrigado. Aqui nós vamos fritar o bacon. Nós vamos dar uma fritura no bacon, depois do bacon a gente vai juntar a cebola, junta-se todos os demais ingredientes que nós vamos dar para a farofa. Então, vamos fritar o bacon aqui, para ele fritar. Aí, já fritou bem aqui o bacon, então agora vamos juntar aqui, ó, a calabresa, o presunto. E elas vão juntando mais óleo, mais gordura, né? Nesse prato aqui, vocês vão ver, eu não ponho sal. Por quê? O bacon é salgado, calabresa salgada, presunto salgado, a farinha que eu vou usar para fazer a farofa, já é essa farofa pronta, temperada, essa que vocês compram, né? Para fazer com churrasco, assim, ela já é salgado. Então, dispensa, todos os pratos aí dispensa o sal. Então vamos lá, olha aí. Aqui. Então agora, juntar. Cebola. Juntar os miúdos de frango. Ela é doce, mas não fica, não é uma farofa que fica farofa doce, fica agro e doce. Ela fica bem gostosa, nossa, fica muito bom. Ah,
Gisele, ela fez essa pergunta, é uma boa pergunta, porque todo mundo pensa que a farofa vai ficar tossicada, coisa do aquilo. Não fica, ela fica salgada, normal, como qualquer outro. Só a única diferença que tem é que a uva passa só para dar aquele saborzinho agridoce quando vocês estão comendo. Aí, agora, vou deixar aqui. A farofa é assim, se vocês querem ela bem seca, o mínimo de óleo possível. Se vocês querem que ela fique que nem ao gostoso, que ela é meia úmida, aí vocês vão controlando baseando no óleo. Se ver que está ficando muito seco, vocês põem um pouco mais de óleo. Então vamos lá, ó. Vamos pôr a farinha. Vai, agora eu vou deixar um pouco da farinha aqui dentro. E vamos mexendo. Ficou muito seco, aquele ficou aquele, parece poeirão, que a gente fala, né? Pra não falar que fica farofa, parece uma farofa secaiada, que já é uma farofa. Aí vocês colocam um pouquinho do óleo. Vamos pôr mais a farinha aqui, vou balancear. Vou pegar aqui na minha farinha, pegar um outro chá, passar uma camisa. Aí, vamos pôr mais um pouco de farinha aqui dentro. Vamos misturar. Farinha, as coisas. Na realidade, a medida nós mesmos fazemos as medidas. Você não precisa ficar exatamente, falar, põe 100 gramas de farinha de esse tipo de farofa, ou farinha de mandioca, se quiser fazer aquela de mandioca, com farinha de mandioca, põe 100, 150 gramas. Nem sempre dá certo. Então, conforme você vai pondo, você vai vendo. Começou a ficar muito seco, vai abaixar o fogo, vou pôr um pouquinho de óleo aqui, porque essa aqui já está um pouco seca. Vem, pôr um pouquinho de óleo, mistura. Aí. Não deixar colar no fundo para não queimar, senão ela queima, aí não fica bom. A farofa não vai ficar boa. Pronto, olha, já está pronta a farofa. Aí vocês vão falar, e a uva passa, chefe? É por último. Agora você desliga o fogo e acrescenta-se a uva passa. Tá vendo? Agora que nós vamos acrescentar a uva passa. Falou. Já com o fogo desligado. Por quê? Para evitar de queimar. Senão queima. Então, aí. Agora vamos misturar, ó. Pronto. Já está aqui a nossa farofa, uma farofa mais simples, uma farofa de peça mais simples. A que eu fiz no Natal, ela já foi mais coisa, ela foi ovo, foi várias coisas aqui dentro. Essa aqui é mais simples. Exatamente. Inclusive ela vai com ameixas, esse aqui também posso pôr ameixas, ameixa preta. Tá? Sem caroço também pode pôr. Essa aqui não vai. Mais simples. Quiser também pode pôr azeitona. Azeitona sem caroço também que fica deliciosa. Pra ajudar. Tá aqui. Então. Então tá aqui. Já fizemos a farofa. O arroz nosso já tá pronto. A nossa lentilha está pronta. As carnes estão terminando. Então agora. Vamos encerrar nessa parte aqui, daí já vamos estar montando a mesa e vamos estar apresentando para vocês na mesa. Já deixei lá no fundo, já está num outro forno meu, que nós temos aqui, está já fazendo as duas tender, né? As bolinhas, né? O tender bolinha. Então, depois assim que estiverem prontos, nós vamos estar mostrando, tá bom? Então, até daqui a pouco.
Pronto, pessoal, tá aqui a nossa mesa, a nossa ceia, que nós vamos fazer no nosso ano novo, para terminar com vocês aí, para vocês verem. Vai ficar faltando só o último prato que ainda não terminou de completar, que é os tender, mas o restante já tá tudo aqui. O arroz, para vocês verem aí, o Chester, o peru que tá aqui, o mais, o pernil e o... Que isso? Esse barulho é que vocês estão ouvindo a turma aqui. Dá pra ver? E a lentilha aqui também, tá? Então agora, com vocês, para encerrar, eu deixo uma mensagem para vocês. E no ano que vem, com novas novidades, aguardando a todos vocês aqui no nosso canal, tá bom? Um beijo no coração de todos vocês e um feliz ano novo. Tchau, pessoal. Tchau.